Olá a todos, sou o Bruno Fermé e hoje venho apresentar-vos a Pharma Champions Bed Wars do 2020. Vamos então passar ao regulamento. Bom, esta competição é de um minigame chamado Bed Wars Duo no SkyCraft Network. Consiste em uma dupla derrotar os adversários através da destruição da cama, a fonte de poder de renascimento, e ainda de matar todas as entidades dessa mesma dupla. E algumas partículas podem ter restrições para aumentar a dificuldade e jogabilidade. Esta competição está dividida em duas partes: fase de grupos e fase eliminatória. O limite obrigatório de inscrições é de 32 participantes, que seriam 16 duplas. Todas as duplas poderão ter um jogador de reserva. O mesmo servirá para o caso de ausência de um ou por mais algum motivo de penalização. Mas tenham cuidado que um jogador de reserva não pode substituir um jogador de participante, no caso participante principal. As duplas serão definidas por sorteio, o mesmo para os mapas, fase eliminatória. Mas Discord Booster poderão ter algumas vantagens dentro da competição, por contribuição pela imagem e evolução do grupo Fermé. Mas como vocês sabem, quando se fala de uma competição, também fala-se de regras. As regras desta competição estão feitas especificamente para que nenhum jogador descumpra com o regulamento. Caso um jogador não cumpra, estará sujeito à infração, dependendo da gravidade. Duas infrações levam à retirada direto da competição. Duas infrações, no caso. Entre elas, utilização de hack client, modo não permitido ou função que permite dar vantagem ilegal aos adversários, a qualquer um da dupla, leva à expulsão direta da competição. Não leva à expulsão direta do jogador, e sim da dupla. A própria dupla inteira é expulsa da competição. Recusar telagem de um GC Detector para análises duvidosos. Sim, aqui há telagem, e caso sejam ignorados, também estão expulsos da competição. Descumprimento das regras do Grupo Fermé ou do SkyCraft Network, dependendo da gravidade, levam a uma infração. Proibida a troca de nick após a inscrição. Sujeito à expulsão do jogador da dupla. Partidas não disputadas só podem ser adiadas uma vez e de forma justificada e antecedente à partida. Caso for na hora e a equipa não comparecer, será dada a vitória à equipa adversária sem a mesma ter jogado. Ou seja, se vocês quiserem adiar uma partida porque têm algum problema ou por algum motivo muito importante, têm que me avisar e com antecedência. Caso for na hora, não é aceito justificação e é dado os 3 pontos, ou a vitória, neste caso, para a equipa adversária. E ainda abusar de bugs ou antijogo, expulsão direta da competição. Descumprimento nas regras das restrições, uma infração. Isto seriam para eliminatórias ou para partidas. Atrapalhar no funcionamento da competição também leva a uma infração. Sair da comunidade do Grupo Fermé após a inscrição, isto é, sair da comunidade do Discord do Grupo Fermé, leva também ao retiramento do jogador da competição. Incumprimento das possíveis mudanças ou atualizações acerca da competição, que pode acontecer, caso, por exemplo, o seu Bed Wars atualizar, também leva a uma infração. Quero deixar claro que retiramento do jogador da competição é basicamente o jogador da dupla só vai poder jogar sozinho ou com o reserva. Enquanto que expulsão da competição significa a retirada completa da dupla, ou seja, estão eliminados pela competição. Ah, e claro, fraudes, falsificação, informação ilegal ou falsa, se passar por, entre outros, também é estritamente proibido e leva uma infração. Recriar, copiar ou clonar esta competição sem direitos ou permissões autorizadas também leva ao retiramento direto da competição. Isto seria para a dupla. Outros motivos excepcionais atentamente analisados e anunciados pela organização. Pronto. Agora vamos passar, se calhar, à parte interessante, que são as vantagens para a Discord Booster. Bom, como vocês sabem, o Discord Booster ajuda na imagem do grupo Fermé, ajuda, pois paga dinheiro para isso. E então será uma espécie de VIP aqui nesta competição. Mas de uma forma que todos possam jogar de forma mais ou menos equilibrado. Então, para isso, poderá escolher o grupo da fase de grupos após os anteriores serem sorteados.
Caso estiver cheio, poderá trocar apenas com aquela dupla que não possua Discord Booster. Caso a equipa apurar para a fase eliminatória, poderá escolher o mapa e o adversário da primeira eliminatória. Apenas do grau de ranking. Apenas do grau de ranking tem a ver com o pote. Vamos falar disto mais para a frente. O Discord Booster poderá escolher as suas próprias restrições nas suas partidas da fase de grupos. Poderão escolher as suas próprias regras, por exemplo, podem proibir itens ou alguma coisa do género. Caso a dupla seja totalmente Discord Booster, poderão escolher as restrições da primeira eliminatória. Caso, por exemplo, o primeiro e o segundo jogador sejam totalmente Discord Booster, podem escolher as restrições da primeira eliminatória. Pois nas eliminatórias seriam aleatórias, mas se na primeira eliminatória apenas, se houver dois Discord Boosters, podem escolher as restrições. Em caso de pontuações empatadas na fase de grupos, Discord Booster tomará lugar ao apuramento da próxima fase. Mas tendo atenção ao seguinte: se Discord Booster possui o mesmo tipo de regras que todos os demais. Lembrando que Discord Booster possui todo o tipo de regras que os demais membros. Ou seja, ser Discord Booster não está sujeito a não ser penalizado pelas regras. Lembrando ainda que caso ocorra um confronto entre Discord Boosters numa fase eliminatória, ou seja, se dois Discord Boosters nas duas duplas que se vão defrontar, pronto, se houver um confronto entre dois Discord Boosters em duas partidas, vai haver. Aí as vantagens já não podem ser aplicadas. E sim, o mapa será sorteado automaticamente. Caso o Bedwars for atualizado durante a competição, poderá haver mudanças. E já agora. Enquanto se diz também mapa sorteado automaticamente, seria igual aos outros e as restrições também podem ser aleatórias. Agora vamos falar sobre a fase de grupos. A fase de grupos contará com grupos de 16 duplas divididas em 4 grupos de 4 duplas. Cada grupo contará 6 partidas, sendo 3 em casa, entre aspas, e 3 fora. O que eu quero dizer com isto? Quero dizer que três partidas com o mapa escolhido por essa dupla, como se vocês estivessem a jogar em casa, pois vocês escolhem o vosso mapa, vocês pretenderem, e depois têm que jogar fora, que seriam três partidas escolhidas pelo adversário. Todas as partidas devem ter 40 minutos de duração, com defensoras, com itens permanentes e até itens de diamante. Caso não se esqueça, caso não estavam a se esquecer, o Discord Booster poderá alterar em casa as regras, ou seja, poderá alterar as votações, por exemplo, e ainda podem adicionar as restrições, entre as quais as votações iniciais, como estava a dizer, tipo de upgrade e até 3 itens específicos. Por exemplo, podem retirar 3 itens específicos. Então, cada vitória da fase de grupos somam 3 pontos. Cada derrota não soma pontos. E cada empate soma um ponto. Isto se acontecer uma batalha final e o tempo expirar e houver sobreviventes. Apenas os dois primeiros colocados qualificam-se à próxima fase, que é a fase eliminatória, enquanto que os restantes ficam pelo caminho. Lembrando que se houver empate e não for Discord Booster ou for duelo entre dois Discord Boosters, haverá um playoff decisivo. Lembrem-se que se. Por exemplo, o segundo lugar e o terceiro lugar tiverem a mesma pontuação, e por exemplo, o terceiro lugar tiver um Discord Booster, passa essa equipa do Discord Booster para segundo. Porém, se houver o segundo lugar e o terceiro lugar, por exemplo, com os mesmos pontos, e terem ambos Discord Booster ou não, podem ter ou não, haverá um playoff que será decisivo. Ou seja, um jogo, uma partida eliminatória decisiva para o apuramento da próxima fase. E aqui está um exemplo de uma tabela de como será apresentado. Temos aqui, isto seria aqui, por exemplo, o grupo A. Aqui vai estar a classificação, depois tem as duplas, depois tem as jornadas. As jornadas seriam as quantas partidas que já jogaram. Como são 6 partidas, vai estar dizendo jornada. E depois tem os pontos. Como vocês sabem, o máximo de pontos que se pode conseguir numa fase de grupos são 18 pontos e o pior são 0 pontos, que seriam todas as derrotas. Tenham atenção que o que está mais a laranja significa as equipas que vão apurar-se para a próxima fase. E agora vamos entender como é que é a fase eliminatória. A fase eliminatória é a segunda e última fase da competição. Consiste em uma partida sorteada com o mapa e restrições aleatórias, em que terão de jogar e não perder. A fase eliminatória é composta por quartos, meias e a grande final.
ainda o jogo do terceiro e quarto lugar. Nesta fase é o tudo ou nada para as duplas, pois só terão um jogo decisivo para a continuidade ou despedida da competição. Além disso, a partir das meias finais, existe outra surpresa que é. Mas para onde ele andará? Pensava que ele estava por aqui. Se calhar lá em cima. Vamos ver. Vamos tentar ver se aqui ao longe conseguimos ver. Ok. Está tudo muito calmo. Também não tem nada aqui para cima. Ok. O que é isto? Aqui se olhar seria o lugar. Isto seria um gerador? Talvez. Ok. Se ele não está aqui. Ok. O que é que. Onde é que eu estou? What? O cenário mudou completamente? Ok. Vamos ver se ele está por aqui. Isto é um lugar diferente. Mas está tudo tão calmo. Credo. Será por ali? Será? Será? Vamos para ali. Para aquela ilha. Engraçado. Este sítio é exatamente igual ao anterior. Daquela outro lugar, daquela outra ilha. Mas não está aqui ninguém. Mas onde é que ele anda? Oh, vamos lá então nos jogar para. Ok. Espera aí. Eu não era para estar no meio? Oh não. O que é aquilo? Está a ter uma batalha ali ao fundo? Oh! Ok. Eu tenho que tomar cuidado agora. Tenho que tomar cuidado. Ah, então estás aqui! Muito bem, muito bem. Ei, por que não falas comigo? Ei, eu estou aqui! Só pode estar a brincar. Porque eu estou invisível? Já agora? Não, não sei. Não sei o que é que está a passar comigo aqui. Olá! Ah! O que é isto? Parece que ele não quer falar comigo. O quê? Disseste para eu já falar contigo? Ok! Ah! Está ali a vir um! Ah! Corre! Tem um intruso! Inimigo a caminho! Oh não! Vamos nos esconder! Rápido, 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 rápido! Rápido, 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 rápido! Ah! Ele agora não vai ver! Acho eu. Ok. Está a fazer ponta, acho eu. Será? Ora, que bom! Agora não consigo falar! Será que foi por causa disto? Esperemos que não. Espera aí. Olha, foi-se embora. Ok. Ainda bem. Acho que já podemos ir. Acho que o caminho está seguro. Ok, vamos lá, vamos lá. O que é que ele vai aqui fazer? Não tem nada no baú. Que estranho. Mas o que é que aconteceu? Ah, queres que eu mantenha a distância? Ok. Agora podes falar comigo. Então diz-me lá. O que é que tu me chamastes? O quê? Ok, já percebi. Tá bom, eu vou para lá então. Ah, tá bem. Salta! Eu acho que é aqui. Ok, não diz aqui outra coisa. Vamos avançar. Uou, que lugar tão bonito, luzes. Mas também, ai, meio estranho. Ok, tem aqui uma coisa de areia. Vamos lá. Muito forte, não consigo abrir. Entrar. Oh, o que é isto? Ah, o que é isto? Vamos lá clicar. E. Oh, ok, ainda bem. Eu estava a ser insuficiente. Ok, uau, que sala bonita. Mas o que é que tem aqui? Por que ele me chamou para vir para aqui? Ah, olá. O que foi isto? Senti que alguma coisa teve lá fora. Não sei. Vamos lá ver. Oh! O que é isto? Isto aqui não estava antes quando eu vim? Fostes convidado para. What? Mas o que é que. Mas o que é isto?
Eu sinto que há alguma coisa ali em cima. Vamos para lá. O que é isto? Oh, o que é isto? Ai, eu estou atormentado! O que é isto? O que é isto? Eu não sei o que está a passar comigo, mas eu não consigo me controlar. Ah, não! Encosta! Eu estou a voar! Acho que eu vou vomitar. Eu não sei. Já não me sinto bem. Acho que não foi boa ideia ter comido o pequeno almoço. A minha pergunta é saber quando é que isto vai parar. O quê? Eu desapareci? Não! A minha câmera também está a deixar de funcionar. Ok, já estou um pouco melhor, mas ainda assim não me parto. É isso mesmo! FIRMA Champions Bad World Star Cup 2021. O que é que vocês acharam? É mesmo isso! Uma nova competição de Bad Wars a solo e com um estilo e formato diferente. Muito, muito diferente da FIRMA Champions Bad World Solo 2020. Não tem nada a ver com esta. Vamos falar sobre isto muito, muito em breve e o que é que representa. Além disso, quem estará a partir das meias finais da fase eliminatória vai entrar diretamente na fase de grupos desta nova competição. Visto que a entrada para entrar nesta competição vão ter que jogar pré-eliminatórias decisivas. E aqui está, então, o formato da fase eliminatória. Começamos com os quartos de finais. Depois, quem vencer o confronto vai jogar nas meias finais e depois vai ter a grande final para aqueles que demonstraram tudo e que não querem, sem dúvida, perder e chegar ao grande título da FIRMA Champions Bad Wars Duo 2020. E não se esquecerem que também tem o jogo do terceiro lugar para aqueles que perderem a meia final. Agora, como é que vai funcionar os sorteios? Como é que vão ser definidas as duplas e isso tudo? Existem dois tipos de sorteios, o sorteio da fase de grupos e o sorteio da fase eliminar. O sorteio da fase de grupos, 16 duplas irão jogar frente a frente com adversários aleatórios divididos a 4. Como anunciado, Discord Buster poderá escolher o grupo que quiser, tendo em conta que, atenção, que o sorteio decorrerá após encerrar as inscrições. Pronto, o sorteio, como podem ver, 16 duplas que se inscreveram vão participar. Após isso, o sorteio vai decorrer após o encerramento das inscrições. O sorteio vai começar a decorrer e vai funcionar desta forma. Aleatoriamente, as equipas vão entrando no primeiro pote e depois vão ir entrando e entrando, entrando até preencher os grupos. De forma aleatória, as equipas vão ser sorteadas e aí vão se defrontar. Lembrem-se que Discord Buster, no final do sorteio, podem escolher as equipas ou as duplas que queiram ir. O que significa que tudo pode alterar mesmo. Mesmo não estando no final do sorteio garantido. Na fase eliminatória será feito um novo sorteio nos quartos de final. Isto agora é se estamos a falar da fase eliminatória. Tem um sorteio nos quartos de final e nas meias finais. No sorteio dos quartos de final, e apenas este, haverá dois potes, sendo cabeça de série para aqueles que ficaram em primeiro lugar do grupo e não cabeça de série para aqueles que ficaram em segundo lugar do grupo. Todos os do primeiro lugar deverão jogar com o segundo lugar. Isto é muito importante, por exemplo, para quem está num grupo muito complicado, se jogarem com o primeiro lugar, vão jogar com o segundo lugar de outro grupo. Só tomem cuidado que no final do sorteio, Discord Buster poderá escolher o adversário
do seu grau, como vocês devem ter visto. Já nas meias finais será 100% aleatório e com restrições aleatórias. O que significa que os Discord Busters já não podem escolher o adversário e sim estão perante a sorte. A premiação para além do título da Farmers Champions Bad Wars Duo 2020 e ainda a requisição para a medalha de Farmers Champions para a dupla, poderá ainda escolher um dos prémios da lista abaixo. Dois vale presentes Nitro Classic, um para cada, ou um vale presente Nitro Gaming para apenas um da dupla. Dois VIP Esmeraldas, um para cada, ou um VIP Ouro no Skycraft para apenas um da dupla. Duas contas Spotify Premium durante o mês. Deverá ser numa conta sua. Uma conta Netflix Premium por um mês. Deverá ser uma conta sua. Uma conta da Disney Plus por um mês. Caso queira sugerir um prémio, deverá estar no máximo 9 € ou R$ 60. Atenção que esta opção pode não ser aceita ou garantida. O segundo lugar, cada um da dupla, ainda pode ganhar 10 mil sonhos, cada um. 50 mil no Skyblock e ainda um sobrevivente por um mês. E o terceiro lugar, cada um da dupla, ganhará 5 mil sonhos e ainda 5 mil de dinheiro no Skyblock, sem contar um sobrevivente por 3 semanas. Mas caso estejam a esquecer-se, todos os jogadores que chegaram à meia final para cima apuram-se diretamente para a fase de grupos da Farmers Champions Star Cup 2021. Agora, em relação às inscrições. As inscrições já estão abertas. Não perca a oportunidade. Devem questionar quando começa a competição. Está agendado neste momento para dezembro, mas deverá ser cumprido obrigatoriamente as 32 vagas. Além disso, se for preenchido antes, pode começar antes do que o previsto. A data de início será dependente de vocês. Observações: caso um jogador cometa uma infração, a vitória será dada automaticamente para a equipa adversária. Caso um jogador atinja duas infrações, a dupla será automaticamente retirada da competição, e não apenas o jogador pela irresponsabilidade e incumprimento das regras. As restrições podem aparecer em certas partidas, que serão anunciadas sempre antes da partida e que podem alterar a jogabilidade. Expulsão direta da competição é o mesmo que a dupla ficar fora da competição. Isto era o que eu estava a dizer no início. Caso uma dupla seja banida da competição e a ou as partidas não sejam disputadas, será dada vitória automaticamente para a equipa adversária. Ou seja, o adversário não joga e consegue a vitória. Se um jogador cair no meio da partida, por exemplo, imagina que a internet caiu ou perdeu a ligação, a dupla estará jogando a solo. Ou seja, se um dos jogadores da dupla caiu, vai estar jogando com menos um. Mas, se ambos os dois caírem do servidor durante a partida, a vitória é dada para a equipa adversária. Então, tomem muito cuidado para não serem desconectados em plena partida. Caso um jogador da dupla não esteja presente, o reserva poderá jogar. Além disso, é permitido a inversão. Mesmo que estejam todos presentes e o reserva jogar. Após as inscrições encerrarem, novos Discord Busters não poderão obter mais as vantagens. Caso um boost de Discord Buster expirar após as inscrições, terão vantagem até ao final da competição. Por exemplo, se acontecer uma cidade que os vossos boosts acabaram, poderão ter as vantagens até ao final da competição. A mesma coisa é que se os Discord Busters derem boost no grupo Fermé após as inscrições já terem encerrado, já não podem obter as vantagens. Terão que dar boost antes das inscrições encerrarem. Outra nota muito importante: jogador de reserva não pode apurar diretamente à fase de grupos para a Farmers Champions Star Cup 2021 e nem receber a premiação direta, exceto de um se um da dupla oferecer. Por isso, tomem cuidado se querem ou não ter um reserva, pois não pode entrar na Farmers Champions Star Cup 2021 ou nem receber a premiação, exceto que o queiram partilhar. Agora, esta parte pode ser um bocadinho maior, esta parte pode ser um bocadinho mais adulto, por isso recomendo, caso tenham pais ou se desconfiança, que chamem para ver esta parte.
O Pan-European Game Information é um sistema europeu de classificação de jogos eletrónicos ou de conteúdo de jogos eletrónicos, ou programas de entretenimento, conhecimento, etc. Provavelmente, conforme a realização da forma de Champions League, vocês podem estar a pensar quais seriam os valores contemporâneos de cada um. Que seja lembrado que é importante que cada um cumpra isso e que também haja boa conduta de cada jogador. Porque todos os prémios, já agora podem questionar sobre isso, são devidamente válidos e originais das entidades, ou seja, da página oficial. E que, claro, estão sendo cumpridos todos os direitos de privacidade em termos da legislação em vigor. E, claro, face em função às consequências psicológicas que um jogador pode ter ao enfrentar estes desafios a este grau, quero deixar claro que é relembrada a vossa responsabilidade e caráter. Pois a prioridade é a diversão e o bem-estar de cada um, assim como um novo caminho para uma coisa diferente e aberta, através do mérito e trabalho. Mas acima de tudo, ao respeito. Infelizmente, devido aos riscos e a inúmeras regras em vigor, será de própria responsabilidade cada entidade participativa ao estar inscrita. Sendo que não estaremos responsabilizar, não nos responsabilizaremos por factos de fora da competição. Sendo 12 mais o recomendado para possíveis infrações não legalizadas. Mas então é isso, pessoal. Muito obrigado por terem assistido e desejo boa sorte a todos os participantes, todos os jogadores e, o mais importante, cumpram as regras e que, ao mesmo tempo, se divirtam. Muito obrigado a todos. Boa sorte e chamem os vossos amigos para se inscreverem, pois já estão abertas. Até uma próxima, pessoal.